A vida é cheia de histórias que a gente acha que só acontecem nos filmes, mas na verdade acontecem bem perto, às vezes dentro da casa ao lado. Aqui no canal Aconteceu Comigo. Cada história é real. São relatos de gente comum vivendo o extraordinário, descobrindo que o amor, a dor, a fé e o destino têm muitos rostos. Histórias contadas com o coração, com voz humana, com a verdade que o tempo não apaga. E hoje, você vai conhecer uma dessas histórias. A história de uma menina que acreditava que o amor era puro e descobriu, entre lágrimas e coragem, que o amor também é escolha, paciência e fé. Um amor que nasceu no improvável e que sobreviveu ao tempo, ao julgamento e até à dor. Respire fundo, porque o que você vai ouvir agora não é apenas uma história, é um pedaço de vida. É o que realmente acontece quando o amor decide permanecer. Essa é a história de uma menina que virou mulher por amor, e essa é mais uma história real do Aconteceu Comigo. Aviso importante antes de começarmos. Por respeito à privacidade de todos, nomes e detalhes identificáveis foram suavemente alterados, sem modificar a verdade emocional desta história. O que você vai ouvir é o coração de uma vida real, mantido intacto, respirando em cada linha. Eu tinha 16 anos e carregava um universo inteiro dentro do peito. Era um universo de sonhos mal costurados, ideias soltas sobre o futuro, e aquela crença inocente de que o amor sempre chega como promessa cumprida. Eu vivia num povoado pequeno, desses onde o vento carrega recados e todo mundo sabe de quase tudo. O sol nascia preguiçoso sobre os telhados, as galinhas riscavam o terreiro, o cheiro de café invadia as manhãs com um conforto antigo. A vida parecia andar num ritmo que não apressa nem atrasa, um compasso antigo que ninava a gente sem pedir licença. Até que a música começou. Era festa de interior, com caixas de som amarradas num poste, bandeirolas vencendo o cansaço do tempo e a poeira do chão batido dançando junto com os pés. A luz colorida tentava desenhar constelações no ar, enquanto o forró puxava sorrisos que talvez não voltassem depois. Eu fui sem esperar nada além de riso leve, cheiro de milho assado e a liberdade simples de rodar a saia num compasso aprendido de ouvir. Não sabia que aquela noite viraria estação de trem e que dali partiriam trens que eu não saberia parar. Ele estava lá. Chegou como quem já ocupava o lugar desses presenças que parecem medir a sala com os olhos. Era muitos anos mais velho, com a firmeza de quem já foi experimentado pela vida e um sorriso que parecia anúncio de coisa boa. Havia um jeito seguro nos gestos e uma certeza silenciosa no olhar que dizia conhecer as distâncias entre querer e poder. Eu, com meus 16 recém-saídos do papel, apenas vi. E naquele ver, alguma coisa se deslocou por dentro, como se uma porta tivesse destravado sem fazer barulho. A música aproximou nossos passos, até que nenhum dos dois coubesse no próprio corpo. Eu me deixei guiar por um ritmo mais velho que a minha idade, um ritmo que vinha de longe e falava uma língua que eu entendia sem saber. A noite se abriu num milagre breve, e o tempo, caprichoso, fingiu parar. Eu me senti vista, não só por fora, mas naquele lugar difícil de alcançar, onde a gente guarda as esperanças. Foi bonito, foi rápido, foi grande demais para caber em qualquer palavra simples. E quando a noite acabou, parecia que outra coisa tinha começado sem pedir licença. Cidade pequena não perdoa desejo. Ele sempre encontra caminho, atravessa cerca, multiplica atalhos, inventa pretexto. E nós inventamos encontros dentro da rotina alheia, como quem aprende a decifrar mapa de tesouro. Os dias ganharam um segredo, e os segredos ganham sempre um brilho perigoso. Eu me envolvi como quem cai num rio de olhos fechados, confiando que a correnteza sabe o caminho de volta. Tinha curiosidade, tinha medo, mas acima de tudo tinha essa fome de vida que a juventude tem, esse impulso que não pergunta do outro lado. O corpo foi contando a história antes da boca aprender. Enjoos mansos no começo, uma canseira que não combinava com minha pouca idade,
um sono que arrastava as tardes pelo chão. Demorou até que eu entendesse que havia um pequeno milagre tomando espaço dentro de mim. Minha mãe enxergou primeiro, como as mães sempre fazem, com um olhar um pouco aflito e um pouco sábio. O posto de saúde confirmou o que meu corpo precisava dizer. Eu estava grávida. A palavra ficou ecoando nos cantos, sem encontrar lugar para descansar. Minha mãe, feita de força e susto, não soube onde guardar tantas emoções de uma vez. O mundo dela, que era também o meu desde sempre, estremeceu como casa em tempestade. A decepção não era com a vida, era com a pressa do destino, com o tempo que não pediu permissão para abrir nova página. Ela pediu que eu a levasse até ele, porque às vezes a dor quer ver rosto para entender seu tamanho. E quando enfim se olharam, a verdade se colocou entre nós como o inverno que não acabou. Ele contou que tinha família, contou que tinha 2 filhos, uma casa que não poderia abandonar, um papel passado pela igreja que vestia a vida de obrigações antigas. Garantiu que cuidaria da criança, mas que não atravessaria a ponte que eu, sem saber, tinha construído no coração. Eu ouvi cada palavra como se fosse pedra. Senti o chão se desfazer num pó fino, difícil de varrer. O amor, que eu imaginava sempre puro, tinha arestas que machucavam quando eu apertava mais forte. A tristeza não foi só pelo que faltou, mas pelo que eu acreditava ser. A descoberta de que nem toda verdade chega de mãos dadas com cuidado. Ainda assim, o amor não desistiu de falar. Ele insistiu nas horas cheias e nos minutos vazios, repetindo que nada é definitivo até a esperança cansar. Eu aceitei o pouco que me ofereciam como quem recolhe migalhas achando que é pão. Aceitei encontros mais escondidos, promessas que não cabiam no sol da manhã, ausências explicadas com palavras que não davam conta. Eu achava que amor era ponte sobre qualquer abismo e que as pedras sempre aprenderiam a se alinhar sob meus pés. Acreditava num futuro que se construía sozinho, sem pedir ferramenta nem técnica, como se o sentimento bastasse para erguer paredes. O tempo seguiu e minha barriga foi crescendo junto com uma alegria que fazia sombra na dor. O exame trouxe um nome antigo e bonito para a boca. Seria menino. Eu o chamei de Davi dentro do peito, como quem acende lamparina numa noite sem lua. Minha mãe torceu o rosto, querendo me proteger de uma ferida que ela, de longe, já adivinhava funda. Mas eu tinha aquela luz insistente de quem vê o mundo com a claridade possível e seguia em frente como quem aprende a caminhar em terreno desconhecido. O parto veio com o susto de todas as estreias e a coragem que surge quando não há alternativa. Um menino perfeito, forte, com as mãos que tentavam agarrar o ar como se o mundo coubesse dentro delas. Eu o coloquei junto ao coração e senti um encaixe antigo, como se eu sempre o tivesse conhecido. O amor por ele foi uma onda tão grande que empurrou o resto para longe por alguns dias. Mas as ondas voltam, e a maré, às vezes, traz de volta o que doeu. Ele não veio. Os dias dobraram em semanas. As semanas se deitaram umas sobre as outras, e o silêncio tomou a sala. Eu esperei com paciência de quem ainda acredita, como quem prepara o prato do convidado e mantém a porta entreaberta. O telefone não tocou. A rua não trouxe passos conhecidos, o vento não carregou notícia. Eu tinha medo de procurar e de encontrar, medo de confirmar o que meu corpo já sussurrava. A vida do lado de lá tinha tomado um rumo que não me incluía. O medo não sustentou a espera para sempre. Um dia, juntei coragem, o bebê no colo, e pedi a uma moto que me levasse até o povoado onde ele vivia. Estrada de chão, cercas desenhando quadrados no horizonte, poeira a subir atrás da roda como se quisesse esconder nossos rastros. Perguntei por ele com voz baixa, como quem tem vergonha do próprio coração. Me disseram que a casa não o abrigava mais. A mulher o havia posto para fora, e aquela informação chegou com sal e ferida. Eu segui o endereço que me deram e o encontrei sentado numa cadeira que segurava seu corpo com uma dignidade urgente. O homem que dançara comigo numa noite de forró
Agora aprendia a lidar com um corpo que não obedecia ao comando antigo. Havia uma sombra nova nos olhos, um cansaço que não era apenas físico, e uma tentativa de seguir respirando dentro da tempestade. Ele me contou, com palavras que tropeçavam na própria dor, sobre uma bala perdida dentro do próprio destino. Uma espingarda esquecida no carro, um buraco na estrada, o disparo que não pediu licença e a coluna atingida como sentença inesperada. Disse que a mulher não quis dividir o peso do futuro e que preferiu entregar a ele a solidão. Eu chorei. Não havia moral naquele choro, não havia julgamento, apenas um pranto grande demais para caber por dentro. A raiva são fagulhas que queimam as mãos de quem segura, e eu as deixei cair para agarrar o que importava naquele instante. Eu lembrei do amor que tinha, do menino que carregava o nome dele, e da promessa que eu, sem saber, sempre trazia comigo, a de não abandonar quem eu escolhia amar. Ofereci casa, cuidado, tempo, e o pouco que eu tinha transformou-se em muito na boca do compromisso. Ele temeu por mim, pela juventude curta que eu ainda carregava, pela vida que talvez eu deixasse de viver. Mas a juventude também tem uma bravura que o tempo tenta diminuir, e eu segui nessa coragem que não calcula. Compramos uma casa simples, com paredes que escutariam nossos medos, e eu comecei a aprender um trabalho que a vida me deu sem treinamento. Cuidar de um corpo que já não cuida de si exige uma ternura prática, daquelas que faz lista e improvisa a ferramenta. Eu aprendi a trocar fraldas de adulto com a mesma delicadeza com que se troca um sonho de lugar. Aprendi a dar banho como quem devolve dignidade, a cozinhar com mãos que sabiam medir sal e carinho, e a limpar a casa como quem abre espaço para o ar novo entrar. Davi, nosso menino, cresceu entre a leveza do riso e a atenção redobrada com o pai. Ele aprendeu cedo a ser do tamanho da necessidade do dia. E isso, em criança, é um aprendizado difícil. Eu observava seu olhar, buscar respostas que nem sempre existiam e tentava plantar palavras que sustentassem seu coração quando a realidade pesasse. Havia um orgulho manso no pai quando o via pronunciar sílabas, correr pelo quintal e trazer para a sala os primeiros desenhos que insistiam em casas com janelas grandes. Do outro lado da cidade, o passado também seguia com suas próprias dores. Os outros filhos dele não quiseram partilhar o homem que perdera as pernas do destino e fecharam as portas com um barulho que ecoou por muito tempo. Eu procurei não alimentar ressentimento, porque ressentimento é bicho que morde primeiro quem o cria. Preferi cuidar do que estava dentro da minha cerca e construir ali um lugar onde o amor pudesse, apesar de tudo, se sentir em casa. Nossos dias se tornaram uma sequência de tarefas e pequenas vitórias. Alguns movimentos exigiam uma disciplina quase militar e outros pediam a leveza que só a paciência sabe trazer. Descobri como adaptar a casa com as poucas moedas do fim do mês, elevando um batente aqui, improvisando uma rampa acolá, como quem desenha no chão uma nova geografia para o corpo dele. A cadeira passou a ser extensão do homem que eu amava, e as rodas deixaram marcas delicadas no piso, lembrando que a vida caminhava de outro jeito, mas caminhava. A saúde pública se tornou nossa segunda casa. Fila de madrugada, sem a amassada no bolso, e a esperança de um atendimento que cabia em 10 minutos de consulta. Fisioterapia entrou no vocabulário com uma seriedade que a gente respeita sem barganha. Os movimentos pequenos, trabalhados com dedicação, foram virando conquistas que só quem vive entende. Um dedo que contrai, um braço que ganha força, uma postura que se sustenta por mais segundos do que antes. Não eram milagres barulhentos, eram sussurros de melhora. E eu aprendi a colocar festa dentro desses sussurros. O dinheiro nunca foi convidado assíduo, mas aparecia com a frequência possível. E eu aprendi a fazer de pouco um lugar onde coubéssemos. Vendi bolo por encomenda, costurei barras de calça, consertei zíper e inventei trabalho como quem inventa receita com o que sobrou na panela. O povoado falou, como sempre fala, e eu deixei que falasse. O comentário do outro é vento que entra e sai, mas não precisa mexer o quadro se as paredes estiverem firmes. Aprendi a me blindar com dignidade.
e a olhar para frente quando a travessa parecia estreita demais. Nem sempre fomos fortes. A casa conheceu nossas fraquezas, guardou nosso cansaço e viu de perto os dias em que o desânimo se sentou para jantar. Houve noites de choro baixo para não acordar o menino e manhãs de cama pesada como promessa esquecida. Houve perguntas sem dono e um medo que vinha de longe, pedindo confissão. Nesses dias, a fé chegou como água em planta seca, não como explicação, mas como abrigo. Eu rezei com palavras simples, pedindo fôlego, pedindo luz e agradecendo por qualquer claridade que aparecesse no caminho. O tempo, que às vezes é vilão, também tem seu lado de artífice paciente. Ele foi lixando as superfícies mais ásperas, ensinando nosso amor a caber nas novas formas do corpo e da vida. Aprendemos a rir do que dava para rir e a respeitar o que só se atravessa em silêncio. Eu descobri que a intimidade não está apenas no toque, mas na forma de oferecer água, de ajustar o travesseiro, de antecipar a dor do outro. Cuidar se tornou verbo completo, e o amor menos fogos e mais brasas passou a aquecer por horas sem alarde. Davi, nosso menino, continuou crescendo em espanto e inteligência. Levava para casa boletins que, mais que notas, traziam um brilho nos olhos de quem descobria o mundo. Sentia orgulho do pai, com uma naturalidade que não precisava de palavra grande. Ajudava como podia, sem que a infância lhe fosse roubada, porque eu vigiava esse limite com a ferocidade de quem defende o pouco que tem. Ele aprendeu cedo a diferença entre pena e respeito. E escolheu sempre o respeito, que coloca o outro no lugar de humano inteiro. Numa tarde de chuva grossa, tivemos um daqueles dias que a memória arquiva com cuidado. A energia caiu, a casa ficou mergulhada num escuro doméstico e o barulho do temporal parecia bater à porta. Eu olhei para ele e vi um medo antigo atravessando o rosto, o medo de não conseguir se mover na hora do imprevisto. Peguei uma vela, acendi, e aquela chama pequena fez um milagre simples. Devolveu os contornos do mundo. Encostei minha testa na dele e senti que muitas vezes é exatamente isso que resta. Uma chama pequena segurando um mundo inteiro no lugar. Aprendemos também a administrar a presença do passado. O corpo dele guardava lembranças de passos que não voltariam, e a alma, às vezes, lembrava dos lugares onde o orgulho se perdera. Eu evitava repetir velhas culpas, porque culpa é cimento que endurece o coração. Preferia olhar para o que fazíamos agora, para o que trabalhávamos juntos, para o que éramos quando ninguém via. O amor não consertou tudo, mas ensinou a conviver com o irreparável sem transformar a casa num museu de dor. Os anos foram se posicionando como contas num colar, e cada conta carregava um brilho diferente. Houve a primeira apresentação da escola, quando Davi disse, para a plateia de pais e mães, uma frase que aprendeu com um professor generoso. Ele falou de coragem com a simplicidade que só a infância alcança. E eu senti um orgulho que se derramou pelas mãos. Houve o primeiro emprego de meio turno, a primeira vez em que ele trouxe para a mesa o dinheiro do próprio esforço, e eu vi nele um espelho melhorado de tudo que eu tentei ser. A saúde do pai, embora exigente, se manteve dentro das cercas possíveis. Houve infecções que nos assustaram, medicações trocadas às pressas, madrugadas em pronto atendimento, e aquele cheiro de hospital que fica nos cabelos depois de horas. Houve também profissionais que nos devolveram a fé no humano, com mãos firmes e palavras que não mentiam. A cadeira de rodas foi trocada por uma melhor, conquistada após meses de documentos, visitas repetidas, promessas silenciosas e uma persistência que quase virou profissão. Quando ela chegou, nova, brilhante, deslizando com menos esforço, pareceu que um pedaço do mundo tinha ficado mais leve. Eu, que entrei nessa história menina, fui virando mulher por dentro, numa velocidade às vezes maior do que a pele acompanhava. Descobri a força que não aparece na fotografia, aquela que recolhe o choro antes de abrir a porta. Descobri também que a ternura é ferramenta resistente,
capaz de erguer tetos quando a tempestade decide demorar. Aprendi a me perdoar pelos dias em que a paciência faltou e a celebrar os outros tantos em que ela me surpreendeu. E, sobretudo, entendi que o amor verdadeiro não tem cara de novela, mas de pão quente, de lençol limpo, de remédio no horário, de mão que alcança a xícara sem ser pedida. Com o tempo, as lembranças daquele começo foram se assentando como livros em prateleira. Eu deixei de revisitar os capítulos que me feriam para o prazer de sangrar e passei a abri-los apenas quando precisava lembrar das distâncias que já caminhamos. A menina que acreditava que amor curava tudo não estava errada. Ela só não sabia que a cura tem outro nome no dicionário dos dias. Às vezes, cura se chama aceitação. Às vezes, se chama disciplina. Às vezes, tem cara de renúncia mansa, aquela que não faz espetáculo, mas sustenta a casa. Houve, claro, aniversários com bolo simples, velas sopradas a duas mãos e a música desafinada das felicidades verdadeiras. Houve passeio no fim de tarde, com o sol se despedindo devagar e a cadeira riscando a praça num compasso sem pressa. Houve conversas sem vergonha de silêncio, porque depois de tanta coisa, a gente aprende a respeitar os espaços entre as palavras. E houve sempre a presença dele, inteira, mesmo que o corpo faltasse em algumas partes. Ele aprendeu a rir de si em pequenos acidentes domésticos, e isso, eu garanto, é coragem das grandes. Os anos se transformaram em 22. Eu olho para trás e vejo o terreno percorrido com pés teimosos. Meu primeiro namorado, meu primeiro amor, meu primeiro aprendizado sobre promessas e riscos, virou companheiro, marido e motivo de uma fé que eu não conhecia. A vida tomou dele as pernas, é verdade, mas não tomou a capacidade de ser amado, e muito menos a minha capacidade de amar. O que parecia um fim se viu aos poucos virando um começo mais profundo, desses que a gente só entende quando aprende a morar dentro do próprio destino. Eu poderia dizer que venci, mas a vitória, aqui, tem um rosto diferente. Ela não é troféu sobre a estante, nem fotografia com moldura cara. Ela é feijão servido quente depois de uma tarde difícil. Ela é risada de filho quando a piada nem é tão boa. Ela é noite dormida sem medo, mesmo que o dia seguinte traga trabalho dobrado. Ela é o gesto de pedir desculpas quando a palavra saiu torta. Ela é o abraço que devolve ao corpo o direito de existir inteiro, apesar das faltas. Também aprendi que o julgamento dos outros, embora barulhento, não conduz nossas pernas. O mundo disse, um dia, que nosso amor nasceu errado, porque era de diferença e segredo. Hoje, o mundo não paga nossas contas, não leva a cadeira para o banho, não segura a febre com pano úmido na madrugada. Quem faz isso é o amor, com as mãos que tem, com o tempo que consegue, com as falhas que assume. O amor não precisa pedir certidão de nascimento ao olhar alheio para continuar sendo o que é. Quando fecho os olhos, volto àquela noite de festa, não para repetir escolhas, mas para agradecer pela coragem de ter atravessado as consequências delas. Vejo a poeira no chão batido, ouço o forró que arrastou nossos destinos e sinto que, de alguma forma, aquele encontro escreveu linhas que, mesmo doloridas, me ensinaram sobre a vida com uma honestidade que escola nenhuma ensina. A menina de 16 anos virou mulher numa velocidade impiedosa, mas se tornou uma mulher que sabe que amor não é milagre fácil. É trabalho de artesão, repetitivo, paciente, cheio de pequenos ajustes invisíveis. Sei que muitos dirão que a história poderia ter sido outra, mais simples, menos doída. Talvez. Mas eu aprendi que a vida tem preferências estranhas e costuma presentear a gente com aquilo que nos transforma. Nem sempre é o presente que pedimos, mas quase sempre é o presente que precisamos. E eu, olhando minha casa, meu filho, meu companheiro e a estrada que nos trouxe até aqui, sei que precisei de cada curva para alcançar esse lugar onde agora respiro melhor. O futuro ainda guarda sustos, porque o futuro não faz promessas aos nossos ouvidos. Pode trazer doença, pode trazer melhora,
pode trazer ausências que não escolhemos. Mas eu tenho comigo o que importa de verdade, uma estrutura de afeto que resistiu aos ventos mais teimosos. Tenho o menino que virou homem com delicadeza e caráter. Tenho o homem que perdeu o chão e aprendeu a se equilibrar com as mãos. Tenho em mim uma mulher que entende que permanecer é verbo poderoso e que nem toda tempestade precisa ser vencida. Algumas a gente simplesmente atravessa. No fim, tudo volta para o começo, mas de outro jeito. A música já não é a mesma, o compasso é mais lento e os passos obedecem outros limites. Ainda assim, danço. Danço com a memória, com o cotidiano, com as pequenas sobras de alegria que a vida deixa nos cantos da casa. Danço com o cheiro de café que insiste em nascer bonito nas manhãs, com a luz que atravessa a cortina e desenha retângulos no chão, com o barulho da cadeira que virou parte da nossa arquitetura sonora. Danço porque entendi que dançar não é sobre pernas, é sobre presença. Essa é a minha história. A história de um amor que não pediu licença, errou o caminho, tropeçou em pedras reais e mesmo assim encontrou casa para morar. A história de uma menina que virou mulher na marra e descobriu que coragem é músculo que cresce no exercício. A história de um homem que aprendeu a seguir com o que restou e transformou o resto em suficiente. A história de um menino que carregou no nome e no gesto a prova de que as coisas podem ser novas sem negar o passado. A história de uma família que achou força nas frestas e que aprendeu que viver é muitas vezes persistir com delicadeza. Eu não romantizo a dor, mas não a escondo debaixo do tapete. Digo que ela existe, que pesa, que cansa e que ainda assim não é dona de tudo. Entre a dor e a alegria, descobri um território que se chama dignidade. É nele que eu planto minhas manhãs e é dele que colho, ao fim do dia, o suficiente para continuar. Se me perguntarem o que aprendi, direi que o amor é escolha diária que não tem plateia. É silêncio partilhado, é esforço repartido, é respiro sincronizado na hora que o mundo aperta. E, se me pedirem uma única frase para guardar, eu entrego esta, inteira, sem medo. Eu permaneci. E permanecer no fim foi um milagre. Os anos têm um jeito curioso de passar. Às vezes silenciosos, às vezes arrastando correntes de lembranças. Quando percebi, o menino que eu carregava nos braços já carregava o próprio mundo nas costas. Davi cresceu depressa demais. Um dia o vi com o uniforme da escola, pequeno demais para tanta vontade de ser grande, e no outro o vi com o rosto barbeado, arrumando o cabelo no espelho antes de sair para trabalhar. O tempo, esse escultor invisível, foi moldando o rosto dele e deixando em mim as marcas de cada riso, cada madrugada, cada escolha que me fez permanecer. Ele se tornou tudo o que um coração de mãe sonha. Íntegro, generoso, forte. E, acima de tudo, nunca deixou de ser doce. Carrega nas palavras a calma do pai e na alma a firmeza que talvez tenha herdado de mim. Hoje, quando olho para ele, vejo que nada foi em vão. O que o mundo chamou de erro foi, na verdade, a semente de tudo o que deu certo. A casa continua a mesma, simples, mas cheia de vida. As paredes já não são as mesmas, claro. Ganharam a textura do tempo, pequenas rachaduras que eu aprendi a não esconder. Cada canto carrega uma lembrança. A cadeira de rodas ainda está ali, perto da janela. E mesmo que o corpo dele tenha perdido a força de antes, o olhar continua aceso, observando o quintal, o balanço das folhas, o vai e vem dos pássaros que insistem em pousar na cerca. Ele aprendeu a viver dentro dos limites, e dentro deles encontrou um universo inteiro. As manhãs agora são mais lentas. O sol entra pela cortina num tom mais suave, e o cheiro do café mistura-se ao som distante das galinhas. Às vezes, fico observando o vapor subir da xícara, e penso em quantas manhãs sobrevivemos juntos, quantas tempestades atravessamos. Aprendi que o tempo não apaga o que fomos. Ele apenas muda a forma como lembramos. Hoje, não há mais dor na lembrança.
Há apenas gratidão. Davi, o pai, continua ali, firme e presente, mesmo com o corpo cansado. Com o tempo, aprendi a ler o silêncio dele. Cada olhar, cada suspiro, cada pausa tem um significado que só quem viveu muito junto entende. Não precisamos de muitas palavras. Há uma cumplicidade que basta. Às vezes, quando o vento sopra mais frio e o corpo reclama, eu o cubro com o mesmo cuidado de antes. E quando nossos olhos se cruzam, sei que ele lembra de mim, de nós, do caminho que percorremos até aqui. A vida nos tornou cúmplices de uma história improvável, uma história que muitos não entenderam, mas que para nós sempre fez sentido. Não porque foi perfeita, nunca foi, mas porque foi verdadeira. E no fim, a verdade sempre vence o julgamento. Hoje, Davi filho já é homem feito. Trabalha na cidade grande, mas volta para casa todo fim de mês. Traz flores para mim, presentes simples para o pai e aquele sorriso que parece iluminar a sala. Quando ele chega, o ar muda. A casa volta a ser barulhenta, cheia de risadas, de lembranças que passeiam pelos cômodos. Ele conta histórias, fala de planos, de futuros possíveis, e eu fico em silêncio, apenas ouvindo, sentindo o coração se expandir devagar. O pai ouve tudo com atenção. Às vezes tenta dar conselhos, outras vezes apenas observa com aquele orgulho que não precisa ser dito. É bonito ver os dois juntos. O homem que um dia eu amei na imprudência da juventude e o menino que nasceu desse amor, agora lado a lado, trocando olhares que dizem mais do que qualquer palavra. A velhice chegou devagar, com gestos delicados. Primeiro nos cabelos, depois nas mãos. Eu não lutei contra ela. Aprendi que o tempo é generoso com quem não tenta enganá-lo. Há uma beleza mansa em envelhecer com quem conhece toda a sua história. As rugas que o espelho devolve não me assustam. São apenas marcas de tudo o que vivi, de tudo o que amei, de tudo o que sobreviveu. Muitas vezes me perguntam se eu me arrependo. Eu penso por um instante e respondo sempre do mesmo jeito: não! Porque se eu mudasse uma linha sequer da minha história, talvez o desfecho não fosse o mesmo, e eu não trocaria por nada o que tenho hoje. A paz da minha casa, o amor que resistiu, o filho que é meu maior presente. O amor, com o tempo, foi mudando de cor. Deixou de ser fogo que consome e virou brasa que aquece. Um amor sereno, maduro, silencioso, desses que não precisam provar nada para ninguém. Ainda seguramos as mãos de vez em quando e nelas cabe o mundo inteiro. Já não dançamos como antes, mas às vezes quando a música toca no rádio, eu fecho os olhos e sinto. O corpo pode não se mover, mas o coração ainda dança. O povoado mudou. As crianças cresceram, os velhos se foram e o progresso chegou devagar, com asfalto e luz de poste. Mas há coisas que o tempo não substitui. O cheiro de terra molhada, o canto do galo às 5, o barulho da chuva no telhado. Tudo isso ainda mora aqui, como testemunha silenciosa de uma vida inteira. Hoje, quando caminho pelo quintal e vejo o pôr do sol se esconder atrás do morro, eu penso em tudo o que vivi e sinto que, de algum modo, venci. Não da forma que o mundo entende vitória, mas da forma mais simples. Venci porque amei até o fim. Venci porque não desisti, porque permaneci quando tudo dizia para ir embora. Há um tipo de felicidade que não grita, que não aparece em fotografia, mas que enche a alma de uma calma profunda. É essa que mora comigo agora. A felicidade de ter feito o que pude, de ter amado como sabia, de ter cuidado com o que tinha. A vida, no fundo, é isso: cuidar. Cuidar do que se ama, do que resta, do que somos. Cuidar mesmo quando o corpo cansa e o coração duvida. E foi cuidando que encontrei o sentido de tudo. Se eu pudesse voltar no tempo, talvez dissesse àquela menina de 16 anos que o amor nem sempre é fácil, mas que, se for verdadeiro, vale cada lágrima. Diria que o mundo vai julgar, vai apontar, mas que no fim
Só quem vive sabe o peso e a beleza de suas próprias escolhas. Diria também que ela vai chorar muito, mas que um dia, no meio do silêncio, ela vai sorrir sozinha e entender que tudo valeu a pena. Hoje, quando olho para ele, já de cabelos brancos, ainda com aquele mesmo olhar sereno, eu sei que o amor ficou. Ficou nas pequenas coisas, nas lembranças boas, nas cicatrizes que não doem mais. Ficou em nós, no filho, nas histórias que contamos. Ficou no que sobreviveu. E às vezes, quando a noite cai e o céu se acende de estrelas, eu me lembro da menina que dançou naquela festa, do homem que a fez acreditar e de tudo o que aconteceu depois. E percebo que, mesmo sem saber, ela estava certa. O amor é puro, bonito e sincero quando é vivido de verdade. E então, eu fecho os olhos, seguro a mão dele e deixo o tempo passar devagar, como quem agradece. Porque no fim, nada é maior do que permanecer. E permanecer ainda é o nosso milagre. Meu nome é Davi. Tenho 22 anos e levo comigo o nome de um homem que a vida quebrou por fora, mas nunca conseguiu quebrar por dentro. Cresci vendo o amor em sua forma mais silenciosa. Não aquele amor de filmes, feito de beijos e promessas, mas o amor que se mostra nas pequenas coisas, no cuidado, na paciência, no esforço diário de continuar mesmo quando o mundo parece ter parado. Desde pequeno eu entendi que a minha família era diferente. Enquanto os outros meninos falavam de pais que jogavam bola ou trabalhavam fora, o meu estava ali, numa cadeira de rodas, com um sorriso calado e os olhos sempre firmes em mim. Eu via minha mãe correr pela casa, cuidar dele, cuidar de mim, cuidar de tudo, e mesmo assim, ela ainda encontrava tempo para sorrir. Eu não entendia como, mas hoje, adulto, eu sei. Ela não sorria porque a vida era fácil, sorria porque o amor dela era maior do que a dor. Com o tempo, aprendi a ler o silêncio dos dois. O silêncio do meu pai, cheio de gratidão e arrependimento, e o silêncio da minha mãe, cheio de força e perdão. E entendi que o amor dele sobreviveu porque não precisava mais provar nada. Só existir. Eu lembro das madrugadas em que acordava com o barulho dela ajeitando a cadeira, virando o corpo dele com cuidado para evitar feridas. Lembro do cheiro do café que ela fazia quando o sol ainda nem tinha nascido. Lembro da fé simples que morava nos olhos dela. E lembro da frase que ela me dizia sem precisar de voz. Amar é permanecer, mesmo quando o amor já não tem aplausos. Meu pai me ensinou outras coisas. Coisas que não estavam nos livros. Me ensinou que ser homem não é ter força, é ter coragem de sentir. Que pedir ajuda não é fraqueza. Que o valor da vida está nas mãos que seguram a gente quando o corpo já não aguenta. Ele perdeu as pernas, mas nunca perdeu a dignidade. E para mim, isso é o que define um homem. Com o tempo, percebi que eu carregava um pedaço dos dois dentro de mim. A alma teimosa da minha mãe e o olhar calmo do meu pai. Talvez por isso eu sempre tenha acreditado que o amor verdadeiro não acaba. Ele apenas muda de forma. Hoje, olho para eles com o mesmo encantamento que uma criança sente diante do primeiro milagre. Vejo o tempo riscar a pele dos dois com a delicadeza de quem escreve história. Eles não têm muito, mas têm o que o mundo anda esquecendo. Têm paz, uma paz construída na base do sacrifício, da entrega e da fé. Às vezes, chego na casa deles e encontro meu pai na janela olhando o entardecer. Minha mãe vem da cozinha, enxugando as mãos no avental, e o olhar dela se ilumina quando me vê. Eu abraço os dois e, por um instante, tudo volta a ser simples. A vida, de repente, cabe inteira naquele momento. Eles não falam muito. Não precisam. O silêncio deles é cheio de história. E eu escuto, mesmo quando não há som algum. Hoje, sou eu quem cuida. Cuido dos dois com o mesmo amor que um dia eles tiveram por mim. Troquei as madrugadas da infância por manhãs de paciência. Levo remédios, conserto a cadeira, ajeito a casa, conto novidades da cidade e às vezes fico ali, em silêncio, só observando. Porque existe uma beleza que só quem viu o amor resistir ao tempo é capaz de entender.
Minha mãe diz que não se arrepende de nada. Meu pai diz que ela foi o milagre da vida dele. E eu digo que os dois são o exemplo de tudo o que ainda acredito. Eles me ensinaram que o amor não precisa ser perfeito para ser eterno. Basta ser verdadeiro. E se um dia eu tiver filhos, quero que eles saibam de onde vieram. Quero que eles conheçam essa história. A história de uma menina que acreditou, de um homem que caiu e de um amor que escolheu ficar. Quero que saibam que amor não é só começo bonito. É também o caminho inteiro, com tudo o que vem junto. O peso, a dor, o cuidado e a esperança. Hoje, quando olho para o céu e vejo as estrelas acesas, eu penso neles dois. E sinto orgulho. Orgulho de carregar esse nome, essa história, esse legado de amor que não se rendeu. Porque a vida pode tirar quase tudo, mas quando o amor permanece, o essencial fica. E é por isso que, toda vez que alguém me pergunta quem eu respondo com um sorriso calmo. Eu sou o Davi. O filho de um amor que o tempo nunca conseguiu apagar. Às vezes o amor chega antes da hora. Às vezes ele chega quando a gente menos espera e muda tudo. Nem sempre é bonito, nem sempre é fácil, mas sempre deixa algo que o tempo não apaga. Porque o amor verdadeiro não é feito só de promessas, é feito de presença, de mãos que cuidam, de olhos que permanecem. E quando o mundo esquece o significado de amar, histórias como a de Davi e Ana lembram a todos nós que o amor ainda existe. Existe nas casas simples, nas esperas longas, nas pessoas que decidem ficar, mesmo quando poderiam ir. Aqui, cada história é mais do que um relato. É um pedaço da alma de quem teve coragem de sentir e de contar. Aconteceu comigo. Porque algumas histórias não terminam. Elas apenas continuam dentro de quem as viveu.